Além do Bem e do Mal, Nietzsche, página 54, parágrafo 28. O que é mais difícil de traduzir de uma língua para outra é o ritmo de seu estilo, que está baseado no caráter da raça, ou, para falar de modo mais fisiológico, no ritmo médio de seu metabolismo. Há traduções feitas com inteira boa fé, mas que são quase falsas, pois vulgarizam involuntariamente o original, somente porque o ritmo vivo e alegre do original era intraduzível. Esse ritmo que passa e ajuda a passar pelo que há de perigoso no assunto é a expressão. O alemão é quase incapaz do resto em sua língua. E também se duvida de certas nuances divertidas e audaciosas próprias do espírito livre e independente. De igual modo, que não tem nada bobo da corte nem de Sátiro. Assim também, Aristofanes e Petrone são intraduzíveis para ele. Toda a gravidade, o peso, a pompa solene, todas as variedades do estilo enfadonho são desenvolvidas nos alemães em suas variedades infinitas. E me perdoem afirmar que a prosa do próprio Goethe, com sua mistura de gravidade e de elegância, não faz exceção. É a imagem do bom tempo antigo, entre aspas, do qual ele fazia parte, e a expressão do gosto alemão, numa época em que ainda existia um gosto alemão, entre aspas, que era um gosto barroco, um moribus et artibus. Lissing representa uma exceção, graças à sua natureza de comediante que compreendia muitas coisas e entendia delas. Ele que não por acaso foi o tradutor de Baire, que gostava de se refugiar nas paragens de Diderot e de Voltaire, e com mais gosto ainda naquelas dos autores cômicos latinos. De fato, Lissing gostava também da liberdade do espírito, entre aspas, até no ritmo, na fuga para fora da Alemanha. Mas, como a língua alemã, ainda que fosse na prosa de um Lissing, poderia imitar o ritmo de um Maquiavel, que em seu Príncipe nos faz respirar o ar sutil e seco de Florença, e que Noah pode deixar de apresentar as circunstâncias mais graves num alegríssimo desenfreado. Talvez não sem um malicioso prazer de artista ao pensar na contradição que arrisca. De fato, nele há pensamentos distantes, pesados, duros e perigosos, apresentados sob um ritmo de galope, com um bom humor cheio de petulância. E tá falando belíssimo, né? Tá falando belíssimo. Não, ele tá falando do Maquiavel mesmo. Ele tá citando aqui que o Lissing imitou o Maquiavel. É. Quem afinal ousaria dedicar-se a uma tradução alemã de Petrone, que, mais que qualquer músico até o presente, foi o mestre do texto, por suas invenções, por seus rodeios, por suas expressões? Que importam finalmente todos os lodaçais do mundo, todas as maldades e doenças, e mesmo o mundo antigo, entre aspas, quando, como ele, se possuía as asas do vento, seu sopro e seu hábito, seu desdém, libertador que sania tudo,
faz tudo correr. Quanto a Aristofanes, esse espírito que transfigura e completa em favor do qual se perdoa ao mundo grego inteiro de ter existido, supondo que se tenha compreendido até o fundo tudo o que tem necessidade de perdão, de transfiguração. Não sei de nada que me tenha feito sonhar tanto acerca da natureza misteriosa de Esfinge de Platão, como esse pequeno fato, felizmente conservado sob a almofada de seu leito de morte, não se encontrou nem Bíblia, entre aspas, nem escrito egípcio, pitagórico ou platônico, mas um exemplar de Aristofanes. Como Platão teria suportado a vida, uma vida grega a qual havia dito não, sem um Aristofanes. Aqui a tradução naquele latim, no livro et artigos, é nos costumes e nas artes. Assim, eu vou começar meio que de trás para frente, né? Primeiro, a questão da existência, né? A existência é muito pesada para as pessoas que pensam, vamos dizer assim, né? Os filósofos, os honestos. Então, acho que Nietzsche, ele fala que de tempos em tempos sempre aparecem alguns autores que talvez eles só existam para poder amenizar um pouco a questão da existência. Eu não conheço esse Aristofanes, mas ele está falando, eu acho que ele está falando dele mesmo, né? Assim, para mim, Nietzsche hoje é um consolo, né? Talvez porque ele tenha a coragem de criticar minhas crenças sem ser, vamos dizer assim, mal educado. A outra questão que eu quero citar é exatamente o início, né? Quando a gente lê Foucault, a gente já entende essa questão da linguagem ser uma arma de poder. Só que com Nietzsche a gente compreende mais a fundo, né? Ele diz claramente que o uso da língua literalmente é o que determina a nossa forma de pensamento. Então, basicamente, quem fala português pensa igual. Por mais que a pessoa tenha ideologias distintas, a forma racional dela se expressar acaba sendo a mesma, porque ela está sob regras da norma culta. Ou seja, a norma culta, no fundo, são regras para determinar a cadência do pensamento, porque ele fala aqui dessa questão dos ritmos, né? Você não pode ser intenso, né? Se você tentar falar muito acerca de um assunto novo... Eu tive um colega que faz filosofia e fez física, e do nada ele ficou irritado comigo. Eu não entendo essas pessoas. Ele falou uma vez isso, né? Você está muito intenso, não pode ser assim, né? Ele queria a todo custo fazer com que eu seja igual a ele, né? Acreditar na questão do comunismo, acreditar na questão da política, desejar poder, desejar prazer, enfim, ser igual a ele, né? Como a maioria das pessoas querem, né? Todo mundo quer que os outros sejam igual a eles mesmos. Faz parte do racionalismo que a gente vive, né? O líder só existe fazendo cópias dele mesmo. E, enfim, o Nietzsche aqui, no meio do texto, ele vai citando várias pessoas, né? Como exemplo de como a linguagem domina o pensamento e como é difícil sair disso. No popular, assim, dizem que algumas línguas são boas para falar de amor, como o francês. O espanhol, eu acho que é uma língua muito boa para você falar de política, porque é uma língua séria.
Eu, sinceramente, eu odeio o espanhol, acho tão muito cego demais. As pessoas que falam espanhol falam sempre num tom como se elas tivessem, como se fossem pessoas de extrema consciência política. Não é bem assim, né? O português, eu acredito que o português seja uma língua de comediante mesmo, né? O inglês a gente já sabe que é de negócios. O chinês é uma língua que me encanta. Eu ainda não sei explicar bem a que ele veio, mas é uma língua fenomenal.